meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Nós estamos aqui na região norte, num grande trabalho de evangelização, numa cruzada evangelística. Acabamos de ter a nossa escola bíblica dominical, na lição de número 3, a parábola do trigo e do joio, que eu tive o privilégio de participar. Olha, a região norte está de parabéns, a igreja do Senhor aqui está de parabéns. Que alegria, muita gente aqui, e nós estamos fazendo a obra de Deus nesse lugar. É muito gostoso estar aqui. Sua glória foi por amor, foi por amor. E o seu sangue é amor, que grande amor. Naquela via dolorosa se entregou. Eu não mereço, mas sua graça me alcançou. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo ao seu amor. Eu me rendo. Eu me rendo. O meu ser humano é o estrela da manhã. Agora, meu Senhor, faz de mim um instrumento de valor. Não há nada que impeça o meu louvor, toma minha vida agora. Boa noite, maravilha. Estamos aqui no Freitas Zoom, onde estamos fazendo o encerramento aqui da nossa cruzada missionária região norte. Irmãos, hoje foi um dia maravilhoso. Foram 12 horas de visita de Deus nas nossas vidas. Tivemos ministração pela manhã com o pastor Pádua. Tivemos uma caminhada maravilhosa. Tivemos aí agora à noite encerrando um almoço também durante o dia. E tivemos agora o encerramento com duas almas para Jesus, trabalhando e orando por um Brasil melhor. Queridos e queridas, a paz do Senhor Jesus, que privilégio. Chegamos ao término da nossa cruzada evangelística Zona Norte. Foi extraordinário o que Deus realizou aqui nesse dia tão especial. Houve salvação de alma, caminhada evangelística, ministrações poderosas, e Deus trouxe um grande avivamento para a Zona Norte. Agradecemos a todos vocês. Deus continue abençoando a sua igreja em São José dos Campos, trabalhando e orando por um Brasil melhor. Louvado seja o nome de Jesus.